Boa noite aí, pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos. Jonathan Borges. Galera que tá chegando aí, já deixa seu like, tá? Eu vou fazer hoje aqui um spoiler de uma caçada, beleza? Hoje a gente vai jogar aí com o item que eu peguei de caçada. E aí, Dog Ghost Gamer, beleza? Tentei fazer a live lá no meu canal de lives, mas infelizmente não tem os requisitos ainda para fazer live direto do celular, tá? Então, peço até desculpa aí pra galera que eu chamei lá pra ver a live no canal de lives, tá? E se você também não é inscrito lá no canal, lá, me dê essa força aí, se inscreva no meu canal de lives, vai estar aí na descrição, tá? Lives, canal Cedu, que eu vou postar as lives de gameplay somente lá, tá bom? E aí, Douglas Gamer, Fernando. Só não vale spoiler do Days Gone, né? Boa noite, Lenomar, beleza? Então, galera, o spoiler é o seguinte, cara. Olha só que bacana. E aí, Diego, Paixão, beleza? Olha só que legal, cara, essa telinha aqui, ó. Isso daqui, gente, na época dos 32 bits lá do PlayStation 1 e tal. Nossa, era o meu objeto de desejo isso daí, ó. E aí, Beto, beleza? É, eu lembro que tinha uma loja que se chamava Street Games aqui em Itaquá. Aí o que acontece? Eu sempre, quando eu ia lá no mercado com a minha mãe, eu passava por essa loja aí, né? Pra passar o tempo. Você sabe que no supermercado com a mãe é meio chato, né? Então eu ia lá pra essa lojinha aí, Street Game, e ficava namorando lá um PS1 que tinha com essa tela, cara. Era meu objeto de desejo ter essa telinha aqui, ó. E finalmente eu consegui essa tela e tô adicionando aí a minha coleção. Tô bem feliz com essa telinha aqui, ó. Um salve aí pra galera que tá chegando agora. Sejam todos bem-vindos, tá? Se vocês puderem tá deixando um like aí pra poder ajudar na divulgação da live, fico bastante agradecido. Eu tô vendo aí que tem muita gente que tá tendo dúvidas, né? Eu vi aqui do Douglas, perguntou se essa tela serve no Play 2. Olha, eu acho que não vai servir não, viu? Que ela tem um esquema aqui atrás aqui dela, que você encaixa e tem um layout aqui, ó, para encaixar no Play 1, entendeu? Aí eu acho que não vai servir porque eu acho que não encaixa. Mas se fizer uma adaptação, com certeza vai funcionar assim, tá? Então vamos ligar aí essa telinha, olha que bacana. Eu vejo aqui, ó, que tem dois botões, tá? Mas isso aqui eu vou mostrar mais legalzinho no vídeo de caçada, tá? Tem os botões aqui, ó, para você aumentar e diminuir o brilho da tela, entendeu? E aqui para você aumentar e diminuir o volume, né, do jogo. Peguei também esse item aqui, ó, The King of Fighters 99 do PS1, que é um jogo que muita gente não gostou, né, não curtiu esse jogo aqui por ele ter aqueles quatro personagens. Eu lembro que o meu primeiro contato com esse The King of Fighters 99 aqui foi o seguinte, foi num fliperama. E eu vi lá, falei, caramba, dá pra escolher quatro caras. Eu pensava que os quatro eram jogáveis, né? Aí eu lembro que eu tava jogando lá, perdi o primeiro carinha, perdi o segundo carinha, perdi o terceiro carinha. Não, desculpa, tava no terceiro carinha, né? Aí eu falei, ah, tenho mais um mesmo, né? Que eu escolhi quatro. Aí eu falei, ah, vou jogar brincando, né? Aí no último aqui eu termino, jogo mais sério. Aí eu perdi o terceiro carinha e perdi a ficha. Eu falei, puta, mano. Aí o cara foi e me falou, né? O rapaz lá falou que o quarto carinha ele não é jogável, é um strike. Aí me lasquei, cara. Me lasquei bonito aí jogando a The King 99. Um outro ponto negativo dessa The King aqui seria aquela esquiva, né? Quando você esquiva para trás, ele dá um pulinho para frente. Então muita gente não curtiu isso daí na época. Eu também não curto muito não, cara. Bom, vamos lá, vamos deixar de conversa, vamos ligar, né? Vamos ver a telinha funcionando. Olha lá. Eu não sei se ela tá com um probleminha, cara. Ó, tá vendo? Ela fica mais ou menos assim, ó. Eita. Ixi. Eu acho que é porque tá o som muito alto, não sei. Estranho. Peraí. Eita. O que será que tá acontecendo? Peraí. Ixi, já deu pau já, hein? Já deu pau, vamos ver. Olha, eu acho que deve ser essa fonte que não deve estar tá muito boa.
Sabe por quê? Olha como é que está a fonte, ó. Vou mostrar para vocês. Aqui, ó. Olha a gambiarra aí da fonte, ó. Ao vivo é assim mesmo, né? Ao vivo é assim. Bom, vou aproveitar aqui. Aqui tem uns parafusos, né? Acho que não tá bem parafusado aqui, ó. Às vezes pode ser mau contato. Bom, como eu não tenho ferramenta aqui, né? Aí vai na faca mesmo. Gambiarra ao vivo aí, ó. Bom, apertado. Vamos lá. E apertado. Tá aí. Vamos ver com a mesma fonte se vai dar certo agora, né? Vamos ver. Ah, e aqui, ó, só vai a fonte, ó. Ó, aqui, ó. Só vai a fonte, tá? Eu acho que ainda dá para ligar ainda numa TV, ó. Se você colocar aqui, ó, ainda dá para ligar numa TV. Ó, tem o fone. Ó, que bacana. Beleza? Ah, a galera que tá chegando aí, sejam todos bem-vindos, tá? Aqui eu tô mostrando o spoiler da caçada. Só que já tá dando problema, né? Ixi, pera aí, deixa eu ligar a fonte aqui. Vamos lá, um, dois, três e. Pessoal que tá chegando, sejam todos bem-vindos. Andressa, Alexander, Márcio Verde, Abissalão. Aí, ó, agora firmou, gente. Será que era a fonte mesmo? Eu acho que tava mó encaixado, né? Tava mó encaixado ali atrás, ó. E aí, Ivan? Olha aí que bacana. Aí, ó, eu abaixo aqui um pouquinho, porque eu acho que conforme ele tá muito alto, dá uma tremedeira aqui. E dá um piripaque ali na telinha. Eu não sei se é só da fria. Não sei, cara. É estranho, né? Mas aí, ó. Da hora, gente, ó. Tá meio tremida ali a tela, não tá? Será que ela é daquele tipo de tela que tem que esquentar? Lembra que a gente às vezes ia jogar naquelas telas. Aquelas telas de tubão. Aí tinha que esquentar, né? A galera falava, tem que esquentar para poder firmar, né? Então tá aí, galera. Funcionando. Agora eu vou apertar aqui e já a gente já vai jogar. Eu sempre quando jogo aqui o The King of Fighters, eu sempre mudo, né? Eu coloco aqui o meu padrão aqui do fliperama. Ai, caramba. Não deu ainda. Para voltar, eu lembro ainda no Play 1. É assim, ó, você aperta todos de cima e Start Select. Ele volta. Aí, ó. Aí, rapaziada. Galera aí, sejam todos bem-vindos, tá? Desculpa, não tô conseguindo acompanhar muito bem os comentários aí. Tá bom? Ah, tá. E a faixa de preço? A faixa de preço dessa telinha aí é caro mesmo, gente. É de 700 para cima, aí, como eu vi num comentário aí. É bem caro. Tá? E se tiver com caixa, então, aí vai bem mais caro mesmo. Bom, eu tenho aqui, ó, o controller 7. Eu ponho às vezes no especial, às vezes quando falhar muita coisa. Eu vou mudar aqui o layout, ó. Tá? Pronto. E Exit. Eu não sei, a telinha tá meio assim, ó, meio vibrando. Vocês querem que deixe mais perto, gente? Não, não, esse daqui não vai pra venda, não. Esse daqui é da coleção, tá? Pessoal aí, sejam todos bem-vindos, tá? Desculpa aí se eu não tô conseguindo acompanhar muito bem o comentário. Mas vamos lá. Bom, agora eu vou pôr aqui pra jogar, tá? Start game. Nossa, tá mó treta aqui de eu enxergar, cara. Porque o celular ele fica meio que na frente, ó. E aí, Kevin, beleza? Prez Stark, beleza? Depois eu dou uma atenção lá. Nossa, isso na época aqui, cara. Não sei se vocês têm aí algum relato de alguém que teve e tal. E tem uma história legal para contar, né? Mas eu lembro que meu colega. Ele contava aqui, né, nos fliperama aqui em casa, que aqui em casa tem um fliperama, né, no boteco do meu pai. Aí ele chegava contando, mano, hoje foi da hora a aula lá, né? Meu colega lá, o Riquinho, ele falava que era um colega riquinho dele. Trouxe o Play 1 dele e a gente ficou jogando lá na sala. Eu falei, ué, mas como assim vocês ficaram jogando na sala? Não entendi.
Aí ele, não, é porque ele tem a telinha. Aí os moleques ficavam jogando o Wing Eleven, cara, na sala. Isso aqui, como vocês viram, né? Só precisa da fonte. Então já era, cara. Você ligou ali na tomada ali da escola ali, ó. Já era. Você consegue jogar, né? Leva os dois controles, o videogame com a telinha. Já era, tá jogando. Pode jogar em qualquer lugar, né? Só tem uma tomada. Bom, vamos lá, deixar de conversa. Essa Tekking também, ela não vinha com o Iori e o Kyo, né? Não vinha o Iori e o Kyo habilitados no fliperama. Você tinha que habilitar eles. Tinha um código aqui para você fazer, né? Primeiro você tinha que chegar a uma pontuação. Aí você habilitava eles, né? Aí você tinha aqui um código, se eu não me engano, era roleta, Kyo, e depois você dava um quadrado aqui, ó. Aí chamava o Iori e ao contrário aqui, ó, você chamava o Kyo. Bom, o meu trio aqui, gente, é bem, bem basicão. Escolheu o Clark, escolheu o Iori, o Terry. E Strike, sempre de Strike eu deixo a Yuri. Bom, então, e essa tela aqui, né? Valores, essas coisas, eu não vou estar falando agora, tá bom, gente? Eu vou estar falando só lá no vídeo, lá, para vocês assistirem o vídeo. Senão, se eu falar agora, assim, ninguém vai assistir o vídeo lá. Mas foi legalzinho. Ó, deu uma firmada na tela. Eu acho que aquele negócio mesmo de esquentar, entendeu? Tinha que esquentar ela um pouquinho, ó, mas ela deu uma firmada na tela. Não tá mais ondulando e tal. E outra coisa, eu lembro que, nossa, os loads dessa Tekking 99 aqui, elas são muito, muito demorado, muito mesmo. A tela de PS2 eu já vi, cara. Eu já vi. Tela de PS2 eu já vi já. É bem difícil de encontrar. Ai, falhou. Ih. Aí, ó, esquivar para trás e dá um pulinho para frente, ó. Aí eu uso isso como vantagem para pegar, para dar agarrão, ó. Tá vendo, ó? Ó. Deixa eu ver qual. Se tem aqui algum botão aqui em cima. Não, não tem nenhum botão aqui em cima aqui que possa chamar o strike. Ai, caramba. Outra coisa também, né? No Play 1, o analógico aqui não funciona, né? Eu costumo jogar com analógico, né? Quando eu tô jogando Tekken Go Fighter no console. E não funciona, cara. Você tem que jogar aqui, ó. Eita. Uria, tá dando uma tremidinha na tela ainda. Ó, vocês viram que eu tô com os três especial cheio ali em cima, né? Eu posso estourar aqui, ó, e dar um monte de especial infinito, ó. Até aquela barrinha acabar, ó. Ai, me deu ultra, mano. Dá pra você estourar o contrário também aqui, ó, que ele fica com a armadura, né? Pessoal, Edu, ouvi uma zap de PS2, nunca tinha visto. Você já viu, já jogou? Não, nunca vi. Olá, e aí, galera? Pessoal que tá chegando, sejam todos bem-vindos, tá? Eu só não tô conseguindo enxergar muito o chat aí, porque eu tô jogando. Soltar o strike. Valeu, MacGyver. Uria. Ih, falhou. Ai, chamei o contrário. Ui. Vamos ver se dá pra me matar ele aqui. Tá vendo, ó? Quando exige, sei lá, um som mais grave. Aí dá um esquema aqui, ó. Sei lá o que acontece, cara. Coisa de rico, não, pô. Isso naquela época era, né? Naquela época era coisa de rico. Hoje em dia também, mas sei lá, às vezes numa caçada aí, alguém pode estar vendendo barato. Eita. Deixa eu ver se eu mato ele no especial.
Aí, ó, a galera vai à loucura agora, hein? Essa tela saiu uma revista, uma matéria e um taxista. Nossa, não fiquei sabendo não. E aí, Thiago, beleza? Essa telinha LCD, vixe, cara, não sei, hein? Tem um controle caseiro de Play 1. Caraca. Ativa o analógico. Eu vou ativar o analógico aqui, mas eu tenho quase certeza que ele não vai funcionar. Quer ver? E aqui a ficha vai rapidinho, né? São só cinco trios. Bem pouco, né? Tu consegue um jogo específico original do Wii U pra mim? Não, não consigo, cara. É muito difícil ver alguma coisa de Wii U, né? Muito difícil mesmo. Bom, eu vou ativar aqui o analógico e a gente vai ver agora, tá? Oi, Ícaro. Sim, esse console aqui, ele já é meu, né? Na verdade, eu não pretendo ficar. Eu já tô ficando com ele já faz tempo. Esse item aqui eu já peguei faz muito tempo, cara. E aí, Christian? E PS Vita também não. Esses itens aqui eu tô com ele há muito tempo. Eu só não fiz o vídeo ainda, entendeu? Na verdade, eu fiz o vídeo, mas ainda não editei, não terminei o vídeo, que tem que mostrar funcionando, né? E tal. Ó, vamos lá. Ah, aí, ó, o analógico não vai, ó. Tá vendo, ó? Não pega. Tem que jogar assim mesmo, na raça aqui, ó. Falhando e tudo. Uria. Ai, caramba, não pegou. Eita. Toma. Salve advogado da Sony, beleza. Quer os meus bonecos? PS Vita original não tenho, Dracune. Ó, os itens que eu tenho para venda são só aqueles do último vídeo de facada. E aí, Romário, tudo bom? Cara, esse PS1 aqui é muito bonito, meu. Na época eu tive esse, né? Na época de infância. Eu não tive o Fat, eu tive esse. Ah, até que enfim saiu. Ah, não saiu. Vou chamar o Ar Industrial. Ar Industrial! Pegou. Ai, ai. Ah, então, eu ainda não consegui, cara, responder todo mundo lá das facadas, tá bom? E aí, Márcio, beleza? Compensa sim, cara. Toma! Ai, não deu. Área industrial. Cara, tá muito fácil o jogo aqui. Eu deveria ter colocado no level 8. Ah, já! Toma! E aí, Robson? Ultra! Toma! Ai, caramba, não pegou. Área industrial! E aí, Cláudio? Vixe, não sei, hein, cara. Pior que eu não sei, galera. Esses valores, entendeu? Valores de itens é muito difícil saber assim. Eu sei só o valor daquilo que eu sempre pego, né? Tipo, Super Nintendo. O restante das coisas eu não sei mesmo. Aí é bom sempre dar uma olhadinha, no Mercado Livre. Aí você coloca ali uns 30% a menos, entendeu? A coleção de Clutch Meat ainda tá aqui ainda. De boa. Ah, e outra coisa também que a galera sempre me pergunta se eu tô vendendo a coleção, não é a coleção que eu tô vendendo, tá? São alguns itens repetidos e alguns itens que eu pego para vender de outras pessoas, entendeu? Nossa, esse Wii aí por R$ 70 tá barato. Pode pegar que tá compensando. Vocês estão conseguindo enxergar certinho aí, gente, a live? Acho que tá de boa, né? O Wii é da hora.
Fala, Rodrigo. Aquele Nintendo 64 já foi, mano. Nossa, essa hoste aqui é da hora, essa musiquinha do trio da Leona. Ai, não soltou o restante. Eita, preula. Reteteco. Reteteco. Seria bonito se pegasse, né? Nossa, pegou nos dois. O Hot Yogi do Terry aqui é diferente. Ele é pra baixo e pra cima, né? Não é igual aos outros. Tá aí, galera, ó. Galera, vamos chegar nos 150 likes aí. Quem não deu like ainda, dá aquele like aí só pra fortalecer, beleza? Ó, aqui dá pra soltar, ó. Mão forte, mão fraca, especial. Do Terry. Falta bem pouquinho aí pra gente chegar nos 150 likes. A galera que não deixou ainda, se puder deixar, a gente consegue rapidinho. Então, é difícil alguém falar assim, tipo, ah, a minha Tekken preferida é a 99. É muito difícil, mano. A galera curte muito a 97, 98 e a 2002, né? Aí. Toma. Aí. Deixa eu tentar dar um Power Jays aqui junto com o especial. Ai, caramba. Só tá junto com o Strike, ó. Vamos ver. Pega. Pegou. Vai pegar o último ainda. Da 99 pra baixo. Então, a 99. É que surgiu lá aquele negócio do Nests, né? E começou a ter a inserção de strikes. Aí muita gente não curte esse negócio de strike, entendeu? A galera gosta mais do Tekken raizão, entendeu? Só os três lá e já era, né? Os três personagens. Isso é legal pra caramba. Vocês já viram, já, por exemplo, algum outro jogo imitando esse estilo da The King of Fighters, por exemplo, três jogadores diferentes. Não vale aqueles crossover, tipo SNK versus Capcom, entendeu? Ali não vale. Bom, vamos lá. Deixa eu ver aqui. Nossa, é verdade. Agora que eu vi aqui o chat aqui, as Tekken de Dreamcast é muito da hora mesmo, né? É a melhor Tekken 99 é de Dreamcast, né? Na minha opinião também a melhor Tekken 98 é a de Dreamcast, que lá também é chamado de 99. Curiosamente, né? Aí tá. Essa menininha é cheia dos contragolpes, né? Essa ca Kazumi é a Kazumi mesmo. Uriah! Uriah! 2.000 reais no Saga autografado. Não, pô, que isso? Aquele Saga lá é muito importante para mim. O Saga, quem não tá sabendo aí, é o meu Cavaleiro do Zodíaco, que o boneco que eu tenho, que é autografado. Uriah! Ó, galera, quando eu tinha esse jogo aqui, no fliperama aqui do meu pai, nossa, eu usava e abusava disso aqui, ó. Eita, a King não deixou, não, ó. Fazia isso aqui, ó. Esquivava pra trás, aí ele dava um pulinho pra frente, eu já pegava o cara. Isso aqui, ó. Uriah! E aí, José, beleza? Cara, eu não vi suas mensagens, desculpa aí. A galera que eu não tô vendo a mensagem, desculpa, gente, porque é difícil prestar atenção no jogo e na telinha do celular aqui. É muito difícil mesmo.
Aí, ó. Ah, esse loading é bom que dá pra ver. Ai, caramba, eu deixei o Ori de strike, mano. Olha. O load é bom só pra ver, né? Enquanto dá o load, dá pra mim ver o chat aí da galera. Outra. Toma. Qual o console da minha coleção que eu não me desfazeria? Com certeza, cara, o Super Nintendo. O Super Nintendo, esse Play 1 aqui. São assim os dois que, tipo, você fala, ah, você vai se desfazer. Por exemplo, você tem que se desfazer de tudo. Assim, o que você não se desfazeria? Seria esses dois aqui. E o fliperama. E o fliperama também, né? São coisas bem. Bem importantes para mim. Tá aí, galera. A gente tá chegando agora no último trio, hein? Não, não, LCD, esse daqui eu também não vendo, não. Porque, como eu tava explicando aí no comecinho da live, isso aqui foi muito importante para mim aí na época de infância, né? Essas coisas que foram muito importantes que eu quero colecionar, entendeu? Que eu quero deixar aqui para minha coleção. E nossa, isso daqui. Salve Vinícius, beleza? Colocar um The King of Fighters 98 depois, boa, boa. E aí, Denilson, beleza? Como é que é? Você já pegou alguma vez aquele controle de PS1 Fat que parece de fliperama original da Sony? Já peguei, cara. E vendi ele mal barato. Eu vendi por 120 no Mercado Livre. Aí hoje em dia eu me arrependo, né? Porque eu poderia ter ficado com ele pra coleção, né, cara? Boa noite, Ricardo. Não, o PS1 não tô vendendo, não, gente. É, eu vendi mal barato, cara. Eu comprei, né? Tava vendendo na época lá. Eu não. Tipo assim, eu não tava naquela pegada de colecionar muita coisa, né? Então, isso daí eu peguei e vendi. Alessandro. Fala, Alessandro. Eu não tinha visto suas mensagens. Aí, gente, começou o jogo e eu não vou conseguir ver as mensagens, tá bom? Cara, essa musiquinha também é muito boa, mano. Uriah! Poxa, mano, eu tô direto jogando com o Clark. Eu vou perder o Clark aqui pra jogar um pouquinho de Ori. Jogos de Play 1, não sei gravar, cara. Não sei gravar, Márcio. Eu sei que você tem que colocar ele numa velocidade bem baixa, né? Opa, e aí, Robson? Salve aí pra Jabaquara. Acho que vi alguém vendendo esse console no Facebook. Eita. Tava quanto lá? As trilhas sonoras de The King é muito boa, cara. Eu curto demais. Não, R$ 160 num Play 1 é um preço mesmo. Ai, caramba, cadê? Nossa, já tô vendo, tá falhando aqui, mano. Ó, até o Hadouken, ó. Nossa, cara. Meu controle não tá pra jogar com o Yori, mano. Toma, Horyugão. Meu controle não tá pra jogar de ouro, hein? Essa tela é bem cara. Fernando, boa noite. Nova Odessa. Não, não destravo i. Salve aí, João Anderson de Recife. Nossa, aqui o Yori tem outro especial. É dois Hadouken com o pé, ó. Nossa, ele tirou meu especial. Calma aí. Ah, mano, tá muito ruim jogar de Yori aqui nesse controle. Olha. Nossa, tirou de novo o especial, mano.
Não, parar de colecionar eu não ia, não. Nunca falei isso, Murilo. Vi sim, cara, essas tretas aí, mas eu nem me envolvo. Meu negócio aqui é só jogar mesmo os videogames. Esse negócio de treta é meio complicado. Vamos lá. Vai. Ó, eu deixei controle especial. Se eu apertar aqui em cima aqui, ele dá golpe também, ó. Tá vendo, ó? Mas é meio chato, né? Isso aqui se aplica só quando você tá com controle ruim, igual esse aqui, ó. Né? É caro ser um colecionador, cara, com certeza. Se você colecionar qualquer coisa, acho que a gente tem que pôr na mente da gente que não é barato, mano. Você não viu aquela minha Tekken 98? Eu paguei 159, né? Aí muita gente falando e tal que eu paguei caro, mas é isso aí mesmo, cara. Se você quer colecionar ainda mais um item daquele jeito ali que tá, é caro mesmo. Deixa eu ver se ele tem outro especial. Ah, tem. Esse especial é muito bonito, hein, mano. Jayza! Ai, nossa, tomei outra. Eita, era o meu último aquele ali, cara. Ah, eu não acredito que era o meu último. Eu trocando ideia aqui, mano, nem vi, ó. E aí, Anderson, um salve. Um salve aí, Marcelo Luiz, beleza? Cedu, é ruim colecionar no Brasil? Ah, cara, com certeza, meu. É bom você colecionar lá no Japão, né? Que as coisas são mais baratas lá, né? Você encontra até coisa no lixo. Deixa eu ver aqui. Apertar o triângulo para não ter nenhum benefício. É, um Kobe por 300 é barato. E aí, Marcelo, beleza? PS2 para vender não tenho. Eu tenho só. Gente, para vender eu tenho só aqueles itens da última. Do último vídeo lá de. Deixa eu pôr mais pra frente aqui. Do último vídeo lá de facadas, tá? Colocar o K. Eu gostava de jogar de K, hein, gente? Ah, mano, escolhi o Yori, mas o Yori tá ruim aqui de jogar. Escolhi a Mary. E o Strike agora, né? Escolher a Yuri de Strike. Cara, o item mais bizarro que eu peguei numa caçada. Deixa eu ver se eu lembro. Cortei o cabelo, gente. Cortei o cabelo. Eu tive que ir numa entrevista hoje, aí eu tive que cortar o cabelo. Olha, não tô lembrado, viu? Do item mais bizarro. Bom, eu posso falar o item mais bizarro que eu já vi, né? Mas eu não comprei. Que foi um PS2 que a entrada dele de CD era igual essa daqui de Play 1, era subindo assim, ó, né? Mas é um o PS2 Fat, cara, que ele era assim. É difícil de se ver aquele ali. É um acessório, depois que eu fiquei sabendo. E aí, Zep, tudo jóia? Ira. Eita. Galera, agora não vou conseguir ver aí o chat, tá bom? Não vou perder de novo aqui pro. Nossa, cara, tá falhando demais meu controle, mano. Nossa, ia tomar o ultrão, mano. E aí, Fios Gomes? Não, não vou vender, não. Então, foi uma entrevista de emprego lá, mas não deu certo, não, gente. Não deu certo, não. A gente não pode desistir, né? Nossa! Deixa eu soltar um especialzinho nele aqui do nada. E pegou. Eu ia falar, vai que cola. E colou mesmo. Nossa, eu assisti sim a Chiquitita hoje, eu assisti. Deixa eu matar ele no strike. Nossa, mano, o strike não fez nada, cara.
Ai, ai. Caramba, quem viu aquilo ali, meu? Eita, todo mundo aí na fila do Play 1, não, gente? Não, não, esse Play 1 não tá vendo, não. Ah, dá para você fazer aqui, ó, uns esquema para evitar esse pulinho que ele dá, ó. É só você dar um pulo para trás e dar um golpe, ó. Eita, mano, Ultra de novo, cara. Ai, caramba, mano. Nossa, cara. Controle original não tenho pra venda. Seduz, salvar a noite mesmo. Ô, oh, valeu, mano. Leilão de PS1, não. Nossa, cara, eu tô lendo ali os comentários ali, eu tô vacilando. Peraí. Nossa, cadê o Rory Hugson? O Máximo é mó vacilão aqui, né? Ele nunca completa aquele bagulho. Completou agora, sabe o que eu falei, ó, filho da mãe? Ele ouviu eu falando. Ouviu a crítica. Sai, Strike. Nossa, mano, eu vou perder de novo, cara. Nossa, ainda bem que eu ganhei. Esse PS aqui tá zerinho, cara. Foi. E aí, Felipe? Foi mó difícil, meu, conseguir um Play 1 desse aqui, ó. E eu paguei mó caro, cara. Eu paguei 200 conto nesse Play aqui, ó. Aí, consegui uma. Deixa eu tentar dar uma estourada aqui nele. Aí. Ai, caramba. Não consegui. Ó, falhou especial. Então, eu paguei 200 conto, mas só no console, tá? Só o console. Não foi completo. Entendeu? Mano, se você quer um negócio bom, cara, você não vai encontrar barato. Se você quer um negócio bom, você vai ter que pagar o preço por ele, entendeu? E é isso que eu coloquei na minha cabeça quando eu comecei a colecionar. Então, esse PS1 aqui eu paguei caro, tá? Mas é, ele compensa porque ele tá destravado e ele lê CD verde sem problema nenhum, cara. Ele lê CD verde, lê CD original, né? Verde que eu falo é aquele CD piratão mesmo, gravado verde. Entendeu? Que tem uma outra mídia que é melhor, né? Aquela mídia prata. Aquela mídia prata tem alguns PS1 que é destravado, né? Que o leitor dele tá cansado e tudo mais, não lê mídia verde, só lê mídia prata, né? E original. Esse meu aqui, ele lê mídia verde, mídia prata e mídia original, entendeu? Tá bem filezinho ele. Mostrar o rosto? Não, não, hoje não. Ah, as críticas sobre preço que a galera põe aí é desanimador e tal, mas a galera tem que saber que essas coisas não são barato, mano. A gente não paga barato, não é 5 conto como a galera fala. 10 conto, 15, né? Aí, ó, o meu exemplo aí, eu paguei 200 conto só no console, tá? Sem controle, sem jogo, sem merda nenhuma, só o console, entendeu? Killa, não, saída HDMI e entrada USB, essa telinha não tem não. E aí, Luiz Maia? Os caras querem de graça, né? Eu também queria de graça, mas não consigo, cara, infelizmente. Bom, agora é o mestre, cara. O ruim que o mestre é que eu vou tomar mau pau com esse controle falhando tudo aqui, ó. Valeu, Marcelo. Obrigado aí. Não, não, não tô sentindo mais fraco depois que eu cortei o cabelo, não. Brincadeira de criança, como é bom, tudo jóia. CD carbono. Ó, uma coisa aqui, gente, que eu lembrei agora, né? Os CDs originais são pretos, né? Eu lembro que eu tinha um colega que ele falava, né? Mano, você tá jogando muito Paraguai no seu Play 1, vai estragar a lente e tal. Você tem que pelo menos colocar um CD original para rodar um pouquinho no seu Play 1,
Que ele alinha o canhão. Ah, mano, não falhou. Pega, por favor. Mano, se eu perder um aqui, eu vou com um a menos no outro mestre, caramba. Então, aí o cara, ele colocou na minha cabeça o seguinte, que eu tinha que colocar para rodar um pouquinho um jogo original, para o meu leitor não ficar desalinhado e tudo mais, né? Aí, cara, eu pegava um jogo tão chato, meu, de Play 1 original. Era o único jogo que eu vi original na época. Era um jogo de carrinho muito ruim, meu. Era muito zoado esse jogo. Ah, eu vou ter que apelar aqui em cima. Deixa eu ver quais são os botões aqui. Aí eu jogava na maior má vontade, cara. Porque o joguinho era muito ruim. Mas era tudo pra alinhar meu canhão, né? E deixar o videogame mais tempo comigo aí funcionando. Mas isso daí é história que o povo conta. É tudo mito, né? Entendeu? Mas assim, os CDs verde, com certeza eles zoam mesmo o leitor. Aí, garoto. Outra. Já era. Nossa, será que eu vou passar só com a Blue Mary, o segundo mestre? Não, não, gente, não tô vendendo a tela, não tô vendendo nada aqui. Ah, é verdade, Kila. Tinha um CD de limpeza, né? Verdade, tinha um CD de limpeza, mas esse eu nunca vi na vida, cara. Nunca vi. Então, e a galera que grava as mídias aí joga CD verde, só não exagera muito, porque isso daí dá problema mesmo no leitor, hein? Nossa, meu, a Júlia falando ali de CD de música, eu lembro que eu usava o meu Play 1 também para essa finalidade, né? E a gente aqui em casa que não tinha som para colocar CDs, e eu comprei um CD dos Gorillaz só, né, e consegui ouvir no meu Play 1, era mó da hora, cara. Era uma central multimídia, né? Play 1. Aí, consegui, deixa eu ver. Cara, agora eu vou ter que me concentrar muito, tentar matar ele aqui sem morrer, hein, gente? Será que vai? Será que vai? Será que vai ou não vai? E olha, meu, esse controle de Play 1 aqui também é muito bonito. Eu lembro que na época também era bem caro. Aí, falhou. Ixi. Galera, deu uma caidinha na live aqui, aí eu tentei reconectar, por isso que eu perdi ali, ó. Caramba, que droga, hein, cara. Travou, mas voltou. Boa noite, Alessandro. Obrigado aí pela presença, cara. Meu primeiro console foi o Super Nintendo. E o Play 1 foi o segundo console, um Play 1 desse jeito aqui, ó. Deixa eu pôr mais pra cá, né? Não, eu tô vendendo a tela não, de Ferreira. Da hora, né? Boa noite, Wallace. Resident Evil 2 ainda não zerei, não. Vamos zerar aqui, ó. Deixa eu ver com qual trio que eu vou zerar agora. Vamos zerar com esse trio aqui, ó. Esse daqui era novidade, né? No 99. E aí, Zé Comeia? Jogando MK11 ainda não. Então, uma história que eu tive com o Play 1. Deixa eu ver se eu lembro aqui. É, a que eu mais lembro é essa daí mesmo, né? Da mídia prata lá, né? Que a mídia verde que zoava e você tinha que rodar um pouquinho com a original, né? Pra poder o seu canhão alinhar. Não, os meus memory cards são paralelos. Eita!
Pegou. Da hora especial do Caim. Ele soltando esse óculos aqui. Aê, consegui, rapaz. E aí, canal Velhice. Pessoal que tá chegando aí, sejam todos bem-vindos. Boa noite, Lincoln. Cedo, qual foi a sua experiência com o Dreamcast? Vixe. Ô, Andressa, eu tenho um vídeo sobre isso daí no canal. Eu sugiro que depois você veja lá. Mas o meu Dreamcast eu peguei numa troca, né? Que eu dei um Play 1 desse aqui, ó, por ele. Porque eu peguei o Play 1 mais pra jogar os The King of Fighters, né? Aí, só que uma coisa que eu ainda ficava meio assim, ó, tipo, caramba, meu, não tô satisfeito ainda, era esse load que você tem entre uma luta e outra, isso me deixava meio chateado, entendeu? Aí o que que eu pensei? Eu vou pegar um Dreamcast, que o Dreamcast não tem load, e eu posso jogar igual jogando numa máquina, né? Num fliperama, num arcade. Então eu lembro que na época eu dei o meu Play 1 e mais uma volta. Eu acho que foi uma volta de R$ 150 e peguei um Dreamcast. Aí foi só alegria, cara. Eu peguei a coleção da The King of Fighters todinha paralela, né? Comprei aí os CDs tudo paralelo. E aqui em casa aqui, cara, enchia de moleque, a gente jogando. Teve um menino que ele tinha uma mesa arcade de Dreamcast, entendeu? Eu comprei dele, eu acho que eu paguei R$ 80 na época. Eram os dois controles. Aí pronto, aí era um fliperama em casa, entendeu? Aí o Dreamcast me fez muito feliz enquanto ele lia, né? Ele lia CD. Aí depois ele deu o problema que todo Dreamcast dá, né? Frescura de ler CD e tudo mais. Ícaro, assistindo dentro do busão, aí sim. Eita, não. Nossa, mano, tá falhando demais o controle aqui, meu. Pra matar esse mestre aqui, ó, você tem que só. Ixi, falhou. Tem que só dando sequência no ar, ó. Pulando. Você pula essa magia dele aqui, ó. E se você der esse especial aqui, ó, você segurar até o máximo. Quer ver, ó? Ele fica sem defesa. Esse daqui, ó. Você segura até o último. Ixi, vai me matar, quer ver? Caramba, o Xingo ele segura. E aí, Gilmárcio? Não, ainda não vou falar quanto saiu a tela não ainda, hein? Vai ser surpresa. E aí, Wellison? É, só passando raiva aqui com o controle travando, né? Falhando, quer dizer. Vixe. Nossa, mano. Ih, com máxima que eu não vou fazer nada mesmo. Nossa, mano. Deixa eu ver se o Xingo consegue alcançar ele. Vai, Xingo, vai, vai. Ah. Filho da mãe, mano. Soltar o especial, cair bem em cima dele. Toma. Cair bem em cima dele, cara. Mas onde acha controle original de Play 1? Ah, você só vai encontrar usado, né? No Facebook, Mercado Livre, OLX. Vai, segura. Segura, Xingu. Eita, preula. Deixa eu encher especial aqui. Qual que solta aqui? Quero matar ele no especial. Especial secundário que o Benimaru tem aqui, ó. Ah, falhou, meu. Benimaru tem um outro especial aqui, né? Enquanto isso que a gente vai vendo aí o finalzinho do Tekken, eu vou pegar 98 pra gente jogar também aí. E eu finalizo a live, tá bom?
Ah, é verdade, né? Outra coisa aí do Play 1 era deixar ele de ponta cabeça, né? Pra ele poder funcionar. Aí, galera, olha o outro Tekken aí. Paguei 300 a tela com o PS1 em 2016. Caramba, pagou barato, hein, Gilmárcio? Poxa. Caramba, meu irmãozinho aí estragou o PS1 seu. E aí, Thiago? Memory card de Play 2 funciona no Play 1? Não, Andressa. Não funciona. Salve, Renan. Então, o Sun 079 Games. Cara, eu não sei, mano. Se eu vou. Meu carro ele tá quebrado. Ele tá com um negócio lá, sabe? O negócio do vidro elétrico. Ele quebrou com o vidro totalmente abaixado. Então ele fica abaixado para sempre. Entendeu? Aí eu nem tô saindo mais de carro por causa disso. Aí é fogo você, por exemplo, ir numa feira do rolo e deixar o carro lá aberto, né? E aí, Felipe? Nossa, esse Thunderbirds aí eu não curtia não, mano. Opa, aí sim, de moto dá pra nós ir. Mario, uma tela dessa daqui, cara, é mais ou menos de. Vamos chutar assim, mais ou menos de 500 pra cima. Papel à venda? Como assim, Duda? Vai de Kombi. Meu pai não empresta muito facilmente assim não, cara. Aí, ó. Salvar? Sim. Vamos lá. Ixi, deu algum problema ali, sei lá. Não salvou. Eu acho que esse memory card meu aqui deve estar zoado. Bom, então 99 finalizada. Agora a gente vai pro 98. Olha aí o CDzão rodando. Cara, é só eu que acho as capas dos Tekken feio, mano. Ó, as capas é muito feia, né, cara? Quem ia comprar um jogo com a capa dessa daqui, né? Com a Xuxa na capa? Né? É difícil, né, cara? A Xuxa. E o outro aqui é quem? O Michael Jackson? Ó, o 98 aí, ó. Agora você imagina, antigamente era meio complicado, né? A gente comprar algo pela capa, né, meu? Hoje em dia, e as gameplay e a internet veio para melhorar isso aí, né? A gente vê um jogo e tal, vai lá ver uma gameplay, né? E compra, se baseia, né? Toma ali a atitude se vai comprar ou não, através da gameplay e tudo mais, né? Agora, e antigamente que não tinha isso, que você tinha que se basear, sei lá, às vezes você via uma capa dessa daqui, cara, quem ia pegar, né? E é um puta jogão. E aí, Crisão, beleza? Bom, 98, né? A gente tem que deixar tocar aí pelo menos a introdução, né? Vamos esperar aí a introdução do jogo. Legal pra caramba, cara. E aí, Cabuloso TV, PSP à venda, eu tenho um ainda. Ah, mano, casa com a sua noiva aí, pô. Depois você reconquista a sua coleção aí. Se ela tá falando ou a coleção ou ela, você primeiro casa. Depois você reconquista a tua coleção aí. Bruno, vou fazer sim mais vídeos lá do canal lá de Cavaleiro, sim, cara. É que eu tô meio sem tempo. Super Nintendo tenho sim, Thiago. Depois vocês entram em contato comigo, quem quiser, quem tem interesse em comprar alguma coisa, tá? Nas redes sociais aí que tá na descrição ou no grupo de vendas lá do WhatsApp.
Os preços dos games retrô estão subindo cada vez mais. Está ficando desanimador, tanto para quem coleciona, tanto para quem quer começar a colecionar games. Eu, por exemplo, desisti de colecionar. Não, mas não pode desistir não, cara. Às vezes a gente encontra algum preço aí legal e tudo mais, né? O vídeo do novo fliperama também ainda não consegui terminar. É, Zep, tinha esse negócio aí, né? O Zep falando, Cedu. Só que às vezes eu ia na locadora e a capa do jogo era linda. Aí quando chegava em casa era um jogo lixo. Acontecia disso aí mesmo, cara. Não, não, esse PS1 aqui tá à venda não. Bom, deixa eu apertar Start aqui, né? Vamos lá. E aí, Souza, beleza? Eu tô quase fechando minha coleção também, gente. Eu tô quase deixando do jeito que eu queria aqui. Aí eu vou dar um tempo nas aquisições. Controle especial. Deixa eu mudar aqui do jeito que eu curto de jogar. Ah, tem a dificuldade aqui também. Agora eu lembrei. Pô, no 8. Expert. Boa noite, Souza. Ainda compensa sim um Play 1. Então, o que falta para mim fechar, cara, eu acho que é só o Sega Saturno. Acho que só falta esse mesmo. Eu tava pensando esses dias aí, falta o Sega Saturno para me fechar. Free Fire eu jogo, mas eu dei uma parada. Eu tô mais no PUBG, né? Quer dizer, eu tava, né? Agora faz um tempo que eu não jogo. Esse PS1 ele é destravado. Ele não é travado, não. Joga na roleta. Não, ainda não posso falar quanto paguei na tela ainda. Aí. Esse daí é o tema do vídeo lá. Não posso falar ainda não, pô. Nossa, a roleta aqui faz mau barulhão, né? Quando põe na roleta. Sim, eu faço live sim, assim, respondendo a galera. Às vezes passa um outro comentário aí despercebido que eu não consigo enquanto eu tô jogando, entendeu? Mas é legal fazer live, trocar ideia e tal, né, com o pessoal. Eita! Nossa, mano, esse controle meu é muito limitado. Ó, nem para completar que ele consegue. Uria! Aê, consegui, cara. Você tem jogos de PS1 paralelos e prensados? Então, Renan, eu tenho uns aqui que sobrou de um PS1 que eu peguei, né? Aí eu uso eles para poder às vezes ver se o PS1 que eu comprei tá funcionando, tá destravado. Mas é uns dois joguinhos bem bosta. Tinha uns joguinhos bons, mano, mas eu passei por um carinha que comprou um Play 1 meu. Aí eu passei pra ele. Tinha o Tekken, tinha o Wing Eleven 2002. O Wing Eleven 2002 é bom, hein? Eu tenho um aqui que ele é prata. Aí tá escrito Evil 3. Eu acho. Não, é Devil 3, alguma coisa assim. Eu tenho certeza, cara, que aquele ali é o Resident Evil 3 Nemesis. Porque eu lembro que eu tinha um daquele mesmo jeito ali, era o Resident Evil 3. Ai. No Play 1, vocês achavam que tinha muito jogo bom, cara? Ó, vou fazer mais ou menos aqui uma lista dos jogos que eu gostava de jogar no Play 1. Resident Evil, né? Todos Resident Evil, todos os The King of Fighters, todos os Dino Crisis,
Medalha de honra, eu joguei um pouco, não cheguei a zerar, mas é bom também. Devido a esse problema que eu tenho aí de passar mal com esses jogos, eu não consegui, né, zerar ele. Mas é um jogo bom. Crash, bom também. Era tipo um Mario, né, do. Nossa, pegou tudo. Parasite Evil, eu também achava muito legal, porque naquela época, qualquer jogo que seguisse a mais ou menos a temática, né, o esquema do Resident Evil, eu gostava pra caramba. Então, Parasite Evil e Silent Hill, eu gostava muito de jogar. Silent Hill eu zerei, mas o Parasite Evil ainda não. O Castlevania, o Koji Waru é bem fã, né, do Castlevania. Pra você ter uma ideia, o Castlevania eu não curtia, eu achava mó zoado. Aí de tanto eu ver meu colega jogando, né? Aí eu falei, caramba, meu, esse jogo é da hora. Eu vi ele soltando umas magias, uns negócios, uns gráficos legal, entendeu? E aí, Luiz Felipe? Aí eu falei, caramba, esse jogo é legal, né? Não é bobinho como eu imaginava que era. Aí eu comecei a jogar, cara, e gostei muito de Castlevania. Castlevania Symphony of the Night, né? Outro jogo ótimo. Siphon Filter eu queria muito jogar também, mas eu passava mal com esse jogo. Tony Hawk's eu jogava, mas eu não curtia muito não. Final Fantasy, eu não gosto muito daquele negócio de turno, né? Aqueles joguinhos que tem turno, RPG de turno. Eu não curto muito, mas eu tenho que dar uma chance, né, pra vai que eu gosto. Era só de eu ver meu colega jogando, eu não curtia muito. Tomb Raider, eu não joguei. Gran Turismo eu joguei, mas eu não curtia muito não. Eu curti o Drive. O Drive eu joguei bastante. Eu só não zerei. Vamos ver se ele aceita. Toma. Nossa, não falhou uma sequência com o Rugal, hein? Que da hora. Vigilante, né? A galera curtia muito, cara. GTA, o GTA eu não joguei não do Play 1. Então, o que me fez voltar a colecionar foi tipo assim, né? Eu comecei a ver os vídeos do Victor Kratos na época que ele fazia caçada. Aí, sei lá, cara, começou a me bater uma nostalgia e tal. Achei legal pra caramba. Aí eu falava, nossa, mano, legal. E nessa época que eu jogava videogame, eu era bem mais feliz que hoje em dia, né? Aí, sei lá, começou a reacender a chama aí do dos videogames antigos, né? Ready, go! Ah! Outro jogo também, cara. Outro jogo bom. E aí, Silas, beleza? Era o. Caramba, como que era o nome daquele jogo? Era de um menino. Esse jogo era 2D, tá? Ah, Yu-Gi-Oh! Verdade, Yu-Gi-Oh! É bom. Eu não lembro se era Curse of Darkness. Acho que o nome é Curse of Darkness. Muito bom, cara. Paddock. Nossa, eu peguei o clone dela. A menina tava lá do outro lado já e eu peguei ela aqui, mano.
Deixa eu tentar matar ela assim. Que aí ele trava a tela no final. Ah, filha da mãe. Ah, matou, cara, sem ser no especial. Rina! Olha quantos loads tem o negócio. Sim, essa tela tem entrada pra fone. Só que eu ainda não testei. Fighting Force? Esse eu não lembro. Contra do PS1. Ah, mano. Caramba, como eu esqueci desse jogo, cara. Você falou do Contra. Eu lembrei agora do Metal Slug. Metal Slug também jogava muito, cara. E aí, Vini, Vini. Um salve aí, cara. Muito obrigado por acompanhar o canal. Fico agradecido mesmo. Olha que triozão que veio na roleta, hein. Pena. Salve aí pra Recife, William. Pena que meu controle tá ruim pra jogar de ouro, hein? Aí, ó, o Souza tem uma tela dessa pra PS2, cara. E é difícil, hein, de encontrar. Difícil mesmo. Mas a sua é original? Porque tem umas paralelas que saiu também, né? Inclusive pra Play 1 tem uma paralela. É bem feinha, cara. Ela é bem quadradinha. Algum console que você tem desde a infância? Não, não tenho. Tipo assim, pra falar, caramba, esse daqui é meu console que eu tinha lá na época de infância. Não tenho. Dá pra apelar com o Yori. Todos os carinhas dá pra você matar só assim, ó. Mas aí é apelação demais, né? Ué, dá Dugan? Hadouken? Olha, mano, não deu pra passar por baixo. Eu dei o especial porque eu sabia que ela dá magia. E ele passa por baixo. Ai, não pegou. Salve, Pai Tarquassa 079 Game. Days Gone, eu posso trazer pro outro canal, né? O canal de lives. Não, essa tela, ela não precisa de bateria nem nada. Ela é ligada com a fonte do PS1, entendeu? A própria fonte do PS1 tem uma entradinha ali, ó. Que ela alimenta tanto a tela quanto o PS1. Olha que legal, hein? Salve, GB. Pessoal que tá chegando aí, sejam todos bem-vindos. Cyber. Não, não sou do Rio, não. Sou de São Paulo. Toma! Ah, pegou até que enfim. Não, não, não tá à venda, não. Não, não, gente. Esse daqui não tá à venda, não, gente. Então, Andressa, quais dicas que eu dou para quem quer começar uma coleção? Bom, primeiro, se acostume com os preços, gente. Sempre você vai encontrar as coisas boas, caro. E começa com aquilo que te fez assim, feliz na infância, entendeu? Começa primeiro com isso. Por exemplo, no meu caso. No meu caso, o que me fez feliz na infância foi um Play 1, foi um Super Nintendo, foi o Dreamcast, entendeu? Então comecei com essas coisas, o Play 2. Aí depois você pode abrir o seu leque, entendeu? Você pode pegar um console que você ainda não teve, por curiosidade, né? Não, nada disso, nada de ostentação gamer não, Leandro. Yeah. Eu, no meu caso aqui,
O canal ele até me obriga, né, cara? Aí eu tenho uma coleção até das coisas que eu não tive para mim poder ter conteúdo para trazer para vocês, né? Suor Game, exatamente. Salve aí para todos que estão chegando agora. Mortal Kombat eu curto, sim, eu gosto. É o segundo jogo que eu mais gosto de luta, é o Mortal Kombat. Primeiro, com certeza, o Tekken, né? Segundo, Mortal Kombat. Terceiro, o Killer Instinct. E quarto, Street Fighter. E quinto, Soul Edge. Soul Edge eu joguei bastante também. Live de Mortal Kombat 11 eu posso até trazer no outro canal lá, no secundário canal de lives. Só que mais pra frente, é claro, né? Não sei, hein, se o Mortal Kombat 11 tem a Sindel, hein, Silas? Bloodborne, nunca joguei. 007 do Play 1 é bom? Eu acho que eu nunca joguei. Eu joguei do Play 2. Do Play 2 é muito louco, hein? 007. Eu quase zerei. Cara, Play 2 tinha jogo demais e tinha jogo bom, hein? Eita. Raiden. O ruim é que o Raiden não tem muita coisa, né? Tem que ficar só fazendo essas bobeirinhas. Só mandando faca. Mandando faca. Manda faca, mande faca. Helicóptero. Ah, o pirocóptero aqui, ó, que da hora. Deixa eu pegar pra vocês verem que legal. Acho que não vai dar não, que ele já manjou o que eu quero fazer. Vou acabar morrendo, cara. Mandei faca. Nossa, do Play 2, vixe, Play 2 tem muito jogo bom, cara. Você é louco. Eu lembro que assim, gente, quando eu ia lá pra cidade, né? Pra comprar as coisas lá. Eu ia pra cidade só pra comprar, né? As coisas de videogame, que lá era tudo mais barato. Porque lá é o centro de tudo, né? É o fornecimento de tudo. Então lá eu ia comprar muito jogo pirata de Play 2, meu. Eu comprava na Galeria Pajé. Então, PS1 eu não tenho, o GB. PS1 eu não tenho. Andressa, sobre. Assim, eu posso falar da minha. Posso falar por mim, né? Por exemplo, a Andressa falou: você acha que os colecionadores de games aqui no Brasil sofrem um certo preconceito? Olha, a gente sofre preconceito da galera que não curte, né? Tipo, os caras falam: ah, caramba, mano, você nesse joguinho. Nossa, olha os gráficos. Entendeu? Só esse tipo de preconceito. Então o pessoal fala: caramba, você é desse tamanho, ainda joga videogame, você é dessa idade. É esse o tipo de preconceito, só que a gente sofre, né? Pelo menos no meu caso, né? Ixi. Só tenho 15% de bateria. Deixa eu pôr o celular pra carregar. Peraí, gente, peraí. Tomara que não desligue aqui o PS1, porque eu tô tendo que tirar aqui um negócio. Pra poder liberar um espaço de tomada. Aí. Ai, caramba, gente. Peraí, peraí, daqui a pouco eu vejo os comentários, tá? Vou ter que pegar ali uma. Tem que pegar um negócio ali rápido pra poder carregar o celular. Pera aí, gente.
E esses 15% acaba muito rápido. Pronto, carreguei. Ó, soltando especial aqui em cima, ó. No atalho aqui, ó. Aê, pegou. E aí, Thomas, um salve. Boa noite, André. Tudo jóia? Ah, é mesmo, né? Dá pra apertar o pause, cara. Esqueci. Tô acostumado com fliperama que não tem essas coisas, né? De pause. Adenilson, ele perguntou se eu tenho algum videogame que eu tinha muita vontade de jogar ou ter. E não teve oportunidade ainda. Cara, não tenho mais. Esse era o Neo Geo AES, entendeu? E hoje em dia eu já tenho já. Não, não, André. Esse daqui não vai pra venda, não. Esse aqui é o meu de coleção. Fala, Anthony. Souza, no vídeo de caçada tem lá meu zap. Você pode entrar no grupo lá. E conversar comigo, entendeu? Fala, Eric, tudo bom? Ó, o Luiz aí tá falando que tem 21 anos e é criticado por jogar jogos antigos. Sim, né? Eu já me VS eu tenho. Pra galera que não viu o vídeo ainda, tem vídeo no canal aí, hein? Tem vídeo lá do Neo Geo MVS. Oi, oh, e a galera mó legal lá do grupo, hein, do WhatsApp. Várias aquisições gamers lá, os caras postam. É só papo gamer, viu, gente? Quem for entrar lá no grupo, é só papo de game, entendeu? Você ajudando alguém aí com tutorial, com dicas, né? Mostrando aquisição, mostrando o cantinho gamer. É legal pra caramba. Galera lá, gente boa, hein? Então, para entrar nesse grupo aí, é só vocês irem lá no último vídeo que eu fiz de caçada não, de facadas gamers, que está lá no comentário, tá bom? Eita! Cara, o especial do Ralph que eu mais gosto é esse daqui, ó. Vamos ver se vai pegar. Pegou. Nossa, dá murro demais, cara. Pega. Toma. Nossa, tirou minha defesa. Especial. Aqui, Daniel. Adquiri a caneta. Então, essa caneca aí, tá gota aí, meu. É que apareceu uma opção aqui no YouTube pra mim, né? Eu falei, deixa eu ver como que é isso. Eu fui dando avançar, e falou, ah, escreva um negócio. Pros fãs lá e tal, os seguidores. Aí eu coloquei Itagota e tinha lá uns negócios lá para poder acrescentar. Acrescentei o logo do canal. Agora eu não sei como é que tira, cara. Porque é até vergonha vender uma caneca dessa, uma caneca feia dessa. Eu quero tirar isso do canal, não consigo, não lembro mais qual que é a opção. Isso daí é um pessoal lá dos Estados Unidos lá que faz, mano. Que tem parceria com o YouTube, entendeu? Não é nem eu que faço e entrego. É eles que faz tudo. Boa noite, Ronister. Não, conserto eu não faço. Esse PS1 aqui, ele é destravado.
Pegou! Ah, gordão danado. Pega! Ah! Nossa, que pancada, rapaz! Essa Tekken é original, essa daqui, ó. É a 98. Originalzona. Oi, meu nome é Edu. Tenho mais de 1 milhão acumulado de vender canecas Eita Gota. Eu sou a Betina das canecas, hein? Pega! Aí. Ih, vai tudo, cara. Dá neném. O PL eu não manjo muito não, Souza. E aí, Enio? Um salve aí pra Goiânia e Goiás. A caneca Itagota de cara, 15 dólares. Nossa, 15 dólares dá quanto? Dá quase uns 50 conto, né? Tá, priolé, é caro mesmo, hein? Cedu, você fica triste ao ter que vender seus consoles? Então, eu fiquei muito triste uma vez que eu precisei aí de vender algumas coisas, né? Da minha coleção. É, já tive que vender um Dreamcast da coleção. Já tive que vender o PS4, né? Sempre eu tenho que vender porque é um item que é muito caro na coleção, né? Mas também é de venda rápida, né? Mas eu não quero mais passar perrengue para ter que vender algo da coleção mais não. Nossa, cara, veio meu trio, meu último trio favorito. Eu gosto muito de jogar quando é o último trio e vem esse daqui, ó, o trio dos fathers, né? São os pais, né? O pai aí do Kyo, o pai aí do, vocês sabem, né? Todo mundo aí. Então, a telinha eu não posso falar o preço ainda, né? Só no vídeo de caçada. Então, Zepp, o console aí que você falou que eu não me desfaço seria o Super Nintendo, cara. Se eu tivesse que escolher só um, né? Seria o Super Nintendo. Ah, os consertos. Não sei quem perguntou aí. Não sou eu que faço os consertos. Eu mando tudo pro Alex quando eu preciso de algum conserto, tá? É, essa telinha. Eu acho que não funciona em Play 2, porque o layout dela é só pro Play 1, tá? Mas se fizer alguma adaptação, tenho certeza que vai funcionar. Mega Drive não. Eu tenho uma venda, assim. Depois você entra em contato comigo, Rafael. Então, Anderson, eu não fiz live hoje com a placa de captura, porque eu queria mostrar a telinha, entendeu? Pra vocês verem como que é e tal. É legal pra caramba. Ah, é verdade. Apesar que ele tem uma saída ali, ó, que eu posso fazer, por exemplo, a webcam pegando aqui a telinha, né? E a saída ali eu pego da placa de captura e fica uma imagem mais bonita, né? É verdade. Depois eu vou testar isso daí. Rony, eu tenho uma fonte original. Depois entre em contato comigo. Ah, tá. A Andressa falou se tem algum problema de deixar o console muito tempo parado, né? Tem problema sim, viu? Ó, se você derrubar o Takuma, ele tem um esqueminha, ó. Ó, que ele fica travado, ó. Você pode ganhar dele assim, ó. É, no tempo, né? Claro, se você tiver mais sangue que ele, né? No meu caso aqui, eu tenho menos sangue, eu vou perder. Mas dá pra você deixar ele assim, ó. Até acabar o tempo, ó. Se eu tentar bater nele, ele bate primeiro, ó. Fica só vendo, ó. Aí, ó. Quem sabia desse esquema do Takuma? Pega! Ai, caramba, falhou. Caramba! Vocês viram lá o esqueminha, né, do Takuma? Agora, se eu derrubar o Takuma, eu posso fazer o esquema, porque eu acho que
Eu vou tá com mais sangue que ele, né? Ô, galera, valeu pelos likes aí. Muito obrigado mesmo. Olha lá, olha o esqueminha, olha o esqueminha. Sim, hoje em dia é muito difícil vender games. Você passa por maior preconceito por causa disso, cara. Qual o seu console preferido entre a Sony e a Microsoft? Então, o meu console preferido da Sony é o Play 1, cara. Não, não, desculpa, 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 desculpa. É o Play 2 pela quantidade de jogos bons, entendeu? Aí ele fica sendo o meu console preferido. Mas o que eu tenho mais carinho é o Play 1. E da Microsoft é o 360. O Xbox 360 é muito bom, meu. Ainda mais aquele negócio do Kinect, entendeu? É, eu acho que o 360 é muito top por isso. Os jogos de dança, os jogos que usam o Kinect é muito legal. Então, Raul, controle e arcade de PS2 eu sei fazer, sim. É até facinho, cara. Mas assim, às vezes dá bug, entendeu? É difícil ele funcionar. Mas eu tenho assim, eu sei como que constrói ele, né? Eu sei na prática, na teoria, às vezes dá problema, meu. Você tem que fazer com controle paralelo. Ai, falhou. Agora é pai e filho, hein? Ele é todo ignorantão, né? O Saishu, mano. Eita, deixa eu jogar sério aqui pra ver se eu passo dele. Ah, falhou especial. Ah, falhou o meu. Toma o trão. Ah, se dá para viver de boa vendendo games. Olha, eu imagino que tem gente que consegue, então. Boa noite, tirando do fundo do baú, beleza? Eu gosto desse especial do Kyo aqui, ó. Ele não tá saindo, mas eu vou fazer com os outros botões aqui de atalho. Ah, morri, mano. Esse aqui é o The King of Fighters 98. E aí, Capanga Gamer? Tudo jóia? Então, galera, a gente já tá chegando já nos momentos finais da live, tá? É só até zerar. Então, Souza, depois você põe aí, ó, no canal, eu tenho os fliperamas, sim. Esse aqui ele tem um esqueminha também, ó. Você tem que ficar dando mão fraca ou pé fraco, que uma hora ele vai dar brecha, ó. Fica só vendo, ó. Aí, ó, essa brecha aí, ó. Aí você arregaça ele. Toma. Ih, morreu. Raul, quanto tempo eu coleciono games em geral? Mais ou menos uns 5 a 6 anos. Mais ou menos uns 5 a 6 anos, mais ou menos, que eu coleciono games. Olha os barulhinhos do leitor, que legal, mano.
Olha, meu personagem favorito do KOF é o Yashiro, meu. Nossa, que trio ruim que veio pra mim no final, meu. Você é louco, cara. Sim, daqui a pouco eu vou mostrar a conexão dele, como que é atrás. Ao final da live aqui, a gente vê, tá bom? E aí, Ednilson, beleza? Ah, o Gran Turismo tá aqui ainda. Eu não lembro quem era que tava interessado nele lá. Eu acho que eu tô negociando ele no WhatsApp. Boa noite, Zep. Obrigado aí pela presença na live, mano. Obrigado mesmo. Vira a noite aí com nós. Então, nessa daqui não tem esse especial do Benimaru aí de dois Hadouken com chute. Só na 99. 99 em diante, se eu não me engano, só. Tá cedo, Ronister. Galera, tudo indo dormir. Ixi, deve ser tarde pra caramba mesmo, hein? E HD Games Brasil, beleza? Bom, loja não tem interesse mais em abrir não, cara. Nossa, agora é meia-noite 11. É, tá tarde mesmo, hein? Galera aí indo trabalhar aí às 4, às 5, né? E aí, Arnold, tudo bom? Mas já tá acabando, gente. Ó, depois disso aqui, ó, você dá um pulinho que ele sempre dá um. Ele sempre dá o Horyugi, ó. Você fica chamando ele, ó, induzindo ele a dar magia. Aí você pula pra frente, ó. Ele dá um Horyugi. Geralmente ele dá o Horyugi. É esqueminha. Ó, pula. Ai, caramba. Pula pra frente, esqueminha, ó. Ai, caramba. Não correu. Toma. Agora ele tá selado por um tempo, sem soltar magia. Ai, caramba. Nossa, na hora que acabou, ele soltou a magia. Eric. Eu acho, cara, que o PS1 ele é mais resistente que o PS1, mano. Eu não sei por quê, tá? Eu não manjo do hardware nem nada, mas eu vejo mais PS1 Fat dando problema do que o PS1. Eu não sei se é a questão do PS1 Fat ser mais velho, entendeu? E ter mais tempo de uso. Eu não sei, mas eu vejo mais o PS1 Fat dando problema. Nossa, mano, arregaçou agora, hein? Boa noite, André. Fica com Deus, mano. Amanhã tá a caminho aí, seu Phantom System, beleza? Amanhã estará partindo aí pra viagem. O André é lá do Acre, né, André? Grande colecionador aí do Acre, mano. Aí. Beni cuida. Toma. Pra mim soltar esses especiais, eu tive que usar os atalhos aqui em cima aqui, cara, porque infelizmente esse controle não dá não, hein? Caramba, o PS1 Fat todo azul, é raro, hein? Eu nunca vi, mano.
Ô Luiz, foi você que eu encontrei, né? No domingo. Você e seu amigo lá. Eu acho que é o mesmo Luiz, o Luiz que dá o uau nas publicações. E aí, você tá com a ficha lá ainda, né? Eu fui fazer lá a aquisição gamer, né? Dos dois fliperamas. Aí encontrei o Luiz e o amigo dele lá, o Carlos, se eu não me engano, né? Vão participar do vídeo, hein? Aí o Alex deu uma ficha para cada dos fliperamas. Ô, Bruno, da hora, hein, cara? Resident Evil 3 foi muito bom, hein? Videogameiro. Então, Final Fantasy VII eu nunca joguei, mano. Eu vou ver se eu jogo mais pra frente. Eu errei da madrugada. Que nada, não tem esse negócio de famoso não. A galera fala, ah, tu tá famoso. Não, não tem nada a ver não esse negócio de... É, eu ia estar famoso, por exemplo, se cada vídeo meu que colocasse aqui atingisse 1 milhão de visualização aí eu acho que eu ia me sentir famoso mesmo, mas menos que isso a pessoa não é famosa não. Ô Igor, esse Resident Evil 1 dublado aí é da hora, hein, cara. Eu joguei um, dois, o 1 e o 2 dublado. Acho que o 3 eu ainda não joguei não. Mas é da hora essas dublagens aí que a galera tá fazendo. Legal pra caramba. Então, esses vídeos aí vão demorar, gente. É que geralmente os vídeos que vocês estão vendo hoje em dia é vídeo de 1 a 2 meses atrás, entendeu? É que eu tô sem tempo e meio sem vontade assim de estar fazendo os vídeos, editando e. Inclusive o vídeo de hoje que vocês viram lá, eu tô até com o cabelo cortado, né? Sem barba. E acabou. Aí acaba com a tela final ali, ó, mostrando todos os personagens, né? Mó legal. Boa noite, Davi. And you. A tela final. Ah, é verdade. Mostrar a parte de trás da telinha, né? Vou mostrar agora. Deixa eu só escrever meu nome aqui, né? Escrever meu nome no. CD. Aí, pronto. Quero ver quem vai tirar aí, ó, o meu recorde aqui, hein? Quero ver quem vai tirar esse meu recorde aqui, hein? Quero ver. Ah, não, mas tem vários outros canais aí, bom pra caramba, Andressa, de caçada. E aí, Caio, tudo jóia? Não, Battletoads eu nunca joguei, cara. Eu tenho até medo de jogar esse jogo aí, de tão difícil que é. Bom, galera, então aqui é o finalzinho da live, tá? Eu vou desligar aqui e vou mostrar pra vocês como que é a parte de trás aí da telinha. Vou tirar aqui, tá? Nossa, NASCAR Rumble, muito bom, Igor. Esse daí é top mesmo esse jogo. Eu jogava muito ele no Dreamcast. Então deixa eu guardar aqui o meu precioso. Meu precioso aqui. Rapaz, esse CD foi caro, hein? Bom, vamos lá, deixa eu desconectar aqui, ó. Olha, tá vendo aqui atrás dele, ó? Ele vai só a fonte, ó. Olha aí que legal. Vocês estão conseguindo ver aí, né? Deixa eu arrumar aqui certinho. Olha aí, ó. Só vai a fonte, tá? E aqui, ó, a gente tem uma AV Multi Out.
Eu imagino que isso aqui, ó, é mais uma saída de áudio e vídeo, entendeu? Então eu tava pensando em fazer a live como eu tava explicando agora há pouco, né? Em colocar mais uma saída aqui, ó, para placa de captura e fazer uma live aí, né, por exemplo, jogando aqui na telinha e tal, mas vocês vendo com a melhor qualidade com a captura aqui da placa de vídeo, entendeu? E a webcam, claro, ia mostrar eu jogando com a telinha aqui, né? E uma outra telinha ia mostrar uma imagem melhor, né? Imagem e áudio melhor aqui da gameplay. Aqui a gente tem também, ó, uma entrada de fone. Deixa eu só arrancar essa fonte aqui. Olha aí, ó, só a fonte, ó, alimenta tanto o PS1, né, quanto a telinha. É bem interessante. Aqui a entrada de fone. E a V-in, olha, a V-in quer dizer o quê? Que é o áudio e vídeo entrando, né? Então eu imagino que dá para colocar alguma coisa aqui, entendeu? Sei lá, deixa eu imaginar aqui o que que eu poderia ligar aqui. Sei lá, acho que dá para ligar um DVD, né? E a imagem sair aqui, ó. Não sei, deve dar. E aqui, tá? São os dois parafusinhos, ó. Deixa eu tirar aqui os parafusos. A gente não tem chave, né? E vai com que a gente tem, com a faca suja. Faca suja aí de feijão. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Ela desplugada, tá? Vamos lá, vamos lá. Vamos desplugar aqui. Rapaz. Pera aí, gente. Deixa eu fazer isso por aqui, ó, com bastante cuidado. Eu acho que ainda tá pegando aqui a rosca do parafuso. Bom, acho que agora não tá mais não. Pronto. Nossa, a telinha tá quente, cara. A telinha tá quente. Olha aí, ó, como é que é. Tá vendo aqui os parafusos, ó? Ó. Sai aqui, ó, os parafusos. Aí esses parafusos, eles são, ó, só depois que eu peguei a telinha que eu vim prestar atenção, ó, nesses dois furinhos aqui, ó. Só depois dessa telinha aí, ó, que eu vim prestar atenção que existe esses dois furinhos, ó. Aqui é para você tá colocando a telinha, né? Parafusando aí. Aí aqui, olha só, o pluguezinho da fonte, tá vendo? Esse aqui é mais ou menos uma extensão, né? Que vai servir para conectar aqui, ó, a fonte, ó. Para ela chegar aqui, ó, no Play 1, tá? Aí tá aqui os alto-falantes, tá? E é basicamente isso aí, gente. Basicamente isso daí, a telinha. Beleza? Ela é levinha, tá? Não é pesada. E ela é legal esse esqueminha aqui, ó, que ela parece um notebook, né? Na hora que você conecta ali no Play 1, você pode fazer assim, ó. Ela fica tipo um notebook. Deixa eu plugar aqui de novo. E para plugar é difícil? Não, não é muito difícil não, mas você tem que ter mais ou menos um jeito aqui, ó, o cuidado, né? Aí, ó, faz um cliquezinho. Aí depois você vem aqui no esqueminha aqui, ó, parafusa ele. Deixa eu dar uma parafusada para ela não ficar solta, né? E depois cair. Que aí complica, né? Pronto, não vou parafusar muito forte, não. Só assim já tá bom, já é o suficiente. Aí, ó, que legal. Você pode, né? Fazer assim, ó,
Né? Lembra um pouquinho os notebooks, né? Deixa eu arrancar aqui os memory cards. Tá aí, ó. Ó como ele é aí. Aí vem aqui, ó. Você pode depois abrir. Bem legal, né, gente? Oi, Rafaela. Bom, galera, então essa daí foi a live, tá? Esse aqui é o finalzinho da live. Espero que vocês tenham se divertido aí, igual eu me diverti. Legal pra caramba, sempre legal conversar com vocês. E esse daqui foi o spoiler da live, tá? Oi, Natália. É, e antes de vocês saírem aí, né? Se vocês puderem me dar uma força aí, se inscrever no meu canal de live, está na descrição, tá? É Lives Canal Sedu. E lá que a gente vai fazer as lives de gameplay, tá bom? Aí se vocês puderem me dar essa força aí, falta poucas pessoas lá para atingir 1.000 inscritos. Eu acho que depois que atingir 1.000 inscritos eu consigo fazer live direto do celular, como eu fiz aqui, ó. Ô, Davi, beleza? Então, pessoal, a live foi essa daí, tá? Eu vou finalizando aqui e a gente se vê no próximos vídeos aí. Eu vou tentar finalizar um vídeo aí para ter pelo menos um pro final de semana, né? A gente vou deixar um vídeo aí disponível para sexta-feira, tá bom? Valeu, Renan, obrigado mesmo. Boa noite, Natália. Boa noite, Adenilson. Deixa eu ver quem tá ainda. Boa noite, Andressa. Boa noite, Kleberson. Boa noite, Rodrigo. Boa noite, Luiz Felipe. Boa noite, William. Boa noite, Thiago Luciano. Boa noite, Ícaro. Boa noite, Bruno Ventura. Boa noite, Caio. Boa noite, San079 Game. Boa noite, Thiago. Boa noite, Souza. Boa noite, GB Batera. Boa noite, Coajuaru. Boa noite, Davi Rogério. Boa noite, Márcio. Boa noite, Robson Zaki. Boa noite, Thiago Santos. Boa noite aí, Romário Ferreira. Até a próxima live aí, gente. Boa noite, Davi Melo. Boa noite, Blog Cultura Game. Boa noite, Felipe Freitas. Boa noite, Robson Dudu. Boa noite, Felipe Lima. Ó, temos dois Felipes aí na live, hein? Felipe é um nome que tem bastante, né? Eu mesmo tenho uns 4, 5 amigos que se chama Felipe. Valeu, Luiz. Igualmente, Deus abençoe, cara. Bom, galera, é isso aí. Boa noite para todo mundo. E a gente se vê no vídeo aí. Eu vou deixar um vídeo aí para vocês na sexta-feira à noite, tá bom? Boa noite, VGN Games. Boa noite, Thiago Luciano. Então, live de The Last of Us vou tentar fazer, sim. Os Felipes dominaram o mundo, verdade. Boa noite, Heraldi. É isso aí, gente. Fiquem todos com Deus aí.